E aí, filha, como foi na escola? Ah, pai, foi muito legal. Aprendemos sobre empatia. Nossa, filha, sério? Sério, mãe? Olha aqui. É, mostra para eles. O Prof está mudando a educação no Tocantins. Com Escola de Emoções, está fazendo o que jamais foi feito pela comunidade escolar. Viu, pai? Que legal. Isso! Pioneiro no Brasil, o programa está desenvolvendo as habilidades socioemocionais dos alunos, servidores e seus familiares nas escolas estaduais e municipais. Nenhum outro estado tem uma equipe multidisciplinar tão grande para cuidar do autoconhecimento e ajudar a diminuir o bullying. É o governo trabalhando pelo bem-estar dos estudantes, dos servidores e das famílias tocantinenses. E assim, nosso estado vai se preparando e construindo uma educação melhor para alcançar em 2030 um dos primeiros lugares do IDEB no Brasil. Governo do Tocantins, trabalhando e cuidando de todos.